só deu-me balas o gajo. What? Porquê que não aparece o símbolo da música? Eu não consigo pôr o meu super poder, só aqui com coisa à frente. Eu não consigo ver o mapa. Beijo aos três. Estou conseguindo ver para a frente. Mano, eu adoro jogos que não têm dom de queda. Não dá. Ei, Zé! Estou perdendo para aqui. Ai, tem gajo, manda-me bala. Vou morrer. Corre. Parece essa merda, parece. Cura-te. Essa aqui é bem alta, Jesus! Um pouco para cima. Para esta nave. Será que esta nave dá alguma coisa? Deve dar. Uou! Isto nem é uma nave. Olha no topo do mapa. Olha quem é. Quem diria? Quem diria que está ali um chefe se eu não vi? Vou ter que ir com a escada. Isto é muito roubado estar aqui. Só que não. Tem que chorar para fazer a tua elfa. Só brincar. Vamos lá. Nada. Porquê que eu estou a soar? Pronto, ali. Ali a briga. Dar a volta. Meu anjo, nem aquele poder da bola, ai, que top! Nem vou meter com ele, aposto que é ganda pro. Não vai. E que cena que vocês estão? A Easter Jump Event. Ai, desligou. Vai rápido. Quem é que é o Kibileio? O que é? Que é? A cidade ao lado está aqui. A senhora. Comida. Ai meu Deus, que desgraça!
Eu nunca... Ai, meu Deus, a sensação é tão alta. Ai, Jesus, esta arma é boa, dá 4. Oh, mano, olha só se disto, eu só se mexeu um pouco. Vamos lá, onde é que está? Oh. Zé. Ai, mas assiste neste jogo, ah, não há? Oh, console player. Eu vou trocar de arma, deixa eu ver esta. Ui, muito melhor. Não, vou morrer. Construir parede aqui, não há construções. Ai, eu sou dependente de construções, mano. Eu não sei para jogar jogos sem construções. Esta cidade está a morrer, what the fuck? Corre. Tá, estamos safe. O que é casar? Que anda noob este gajo, mano, matou-me por sorte. Este jogo dá para jogar daquele lado errado. Oh, mano, porquê que este jogo não tem paredes? Falta quanto tempo para o teu iPad escape instalar? Wiperscape, falta quanto tempo para instalar a ti? 55 minutos. Thank you.